Fala, minha gente querida, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do canal. E para você que não me conhece ainda, eu sou o Alex e você está aqui no Dicas do App. Já quero convidar você a seguir o procedimento aqui de costume. Deixe a sua inscrição, deixe o seu like, ative aí as notificações para que você receba sempre aí as dicas do App. No vídeo de hoje, eu vou apresentar para você o fogão continental 5 bocas automático com mesa de vidro temperado. Esse fogão é o fogão da marca Continental. Ele tem sido um sucesso, por isso que ele veio aqui para a apresentação aqui do canal. Então, segue aqui comigo, vamos dar uma olhadinha. Esses aqui são os botões, olha aqui os botões dos queimadores. É interessante também, pessoal, colocar aqui que desde 2017, a marca Continental, ela passou a fazer parte do grupo Electrolux, né? Então, os fogões e os refrigeradores Continental, eles fazem parte aí do grupo Electrolux. Então, dá uma olhadinha aqui comigo nessa base aqui esmaltada, ela é diferente também. Olha essa boca aqui que fica no centro do fogão, é a hiperchama, né? Conhecida também como a hiperchama, para você fazer aquele panelão de respeito. Dá uma olhadinha aqui comigo, olha. São 3 queimadores aqui, ó. Muito legal, gente. Muito legal. É um fogão que tem saído bastante, tem tido muita procura aqui na loja, pessoal sempre procurando por esse fogão da Continental. Dá uma olhadinha agora aqui comigo na parte interna do forno. Para você ter ideia, esse forno tem uma capacidade de 91 litros. Aqui você já viu também, ó, que a bandeja de baixo ela desliza, né? Vem comigo, vamos passando aqui um pouquinho. Olha só. Opa, vamos lá. Dá uma olhadinha aqui também na parte onde você vai colocar a sua lâmpada para ligar o forno, para que o forno tenha luz para ficar mais fácil, né? Para você não precisar toda hora ficar abrindo porta do fogão do forno, né? E para fechar aqui, eu queria mostrar para você a avaliação desse fogão. Vem cá! Então, minha gente, eu já estou aqui no aplicativo da Casas Bahia, já abri aqui o modelo do fogão. Então, nós vamos ver aqui a avaliação deste fogão. Aqui, rolando aqui para baixo, no aplicativo, você já tem a nota do fogão, ó. Ele tem uma nota de 4.5, lembrando que a nota máxima é 5 estrelas, então ele tem 4.5, é uma boa média, tanto é que aqui você tem 67 avaliações, ou seja, é bem provável que a maioria das pessoas deram 5 estrelas e outras, por algum motivo, não deram 5 estrelas, mas esse fogão ele tem uma boa avaliação, né? Vai dando uma olhada aqui, eu quando vou comprar algo, sempre procuro aqui por essas avaliações, elas são muito importantes para que a gente possa tomar também aí a nossa decisão. Então não deixe de passar aqui pela avaliação, tá bom? Eu quero deixar aqui o link desse produto aqui na descrição. Alex, gostei desse fogão, eu vou comprar ele. Eu vou deixar então o link aqui para que você me dê preferência. Vou deixar o link aqui na descrição e também o meu contato se você precisar, tá bom? Eu vou ficando por aqui, muito obrigado, até a próxima, tchau, tchau!